Né? O país desenvolveu aquele Dá um pau. chegar aqui. Mas que faz ali, ó. Filma esse carro, ó. Filmar? Tá parado ali, é o de Brumadinho. É. Deve estar pior ali na frente. Nossa. Toma, que tá. Pausa. O homem. Pega ele. Ai, não, tu vai afundar. Filma o ônibus. É. Esta é a Avenida Silviano Brandão. Não, não vai dar, não. Ele sai devagar. Mas mesmo assim, não. Ai, ai. Não, para de ser. Tô mal tá parando. Olha, já tá passando. Como é que é que você falou? Nossa, imagina, será que agora lá tá... Aqui, ó.